só, olha só, hoje é dia 30 do 8, leilão a todo vapor. Aqui o time já tem veículo separado para o dia 6 do 9. Acompanha o vídeo. Land Rover Evoque, na pista eu arraso. Land Rover Evoque Puri, ano e modelo 2014, recuperado de financiamento pelo Banco Alfa. Olha só a interna desse carro. Tá novo, conservadíssimo, veículo é blindado, é Banco Alfa vendendo, Freitas, leiloeiro, leiloando, e você com a oportunidade de lançar a sua Evoque Puri. A Chery Tiggo 7 Pro 2022, modelo 2023, também recuperado de financiamento pelo Banco Alfa. Olha que máquina, filé de lataria, pneu tanquinho cheio de gominho, acabamento interno altíssimo padrão, teto solar panorâmico gigantesco e ainda vem com manual. Eu tô falando pra vocês, é dia 6 do 9, vai se preparando pra dar lance aí. Deixa aí nos comentários o que você achou dessas duas oportunidades em leilão. Freitas Leiloeiro, bate o martelo por um bom negócio.